Economia, balança comercial fecha o mês de fevereiro com superávit recorde. O governo comemora o resultado e a injeção de mais de 5 bilhões de dólares na conta. Reportagem de Brasília com Janaína Camelo. Na agropecuária, as exportações de algodão bruto subiram quase 500% em fevereiro. E na indústria, a venda de açúcares e melaços registraram uma alta de 200%. Dentre os setores, o que mais cresceu foi o da indústria extrativista, com uma alta de mais de 60%. A balança comercial registra os valores das exportações e das importações e tem superávit se os valores das vendas ao exterior forem maiores que os das compras. Em fevereiro deste ano, as exportações somaram 23 bilhões e meio de dólares e as importações 18 bilhões e 100 milhões, resultando em um superávit de 5 bilhões e 400 milhões de dólares na balança comercial. É um recorde para o mês de fevereiro na série histórica desde 1997. Em comparação com fevereiro do ano passado, é uma alta de 111%. Já no acumulado do ano, em janeiro e fevereiro deste ano, o superávit é de 11 bilhões e 900 milhões de dólares, uma alta de 146% em relação ao mesmo período do ano passado. Os dados foram divulgados pela Secretaria de Comércio Exterior do Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços. Em coletiva de imprensa, para apresentar os dados, o diretor de Estatísticas e Estudos de Comércio Exterior, Erlon Brandão, comentou o resultado. Começamos o ano bem acima em relação ao ano passado, né? O ano passado começou em um ritmo menor os embarques de mercadorias e isso cresceu rapidamente aqui em março, abril, com a entrada da safra e se manteve em um patamar alto, né? Em 2023, E esse patamar alto do começo é reflexo disso, né? Entregou aqui em dezembro um nível alto de exportação para janeiro e fevereiro e continuamos aqui, né, com esses crescimentos, né, nesse bimestre. Entre os países que o Brasil mantém relações comerciais, a queda nas vendas para a Argentina teve destaque. O volume exportado para o país vizinho foi 30% menor. Já para a China, Hong Kong e Macau, as exportações cresceram quase 40%, seguido dos Estados Unidos, para onde as vendas aumentaram 9,3%, e a União Europeia, com crescimento de 5,9%.